Alô, amigo internauta, começa agora mais um programa Destaque da Semana, dessa vez já na versão 2023. E hoje estamos recebendo o diretor da Escola Milton Dias Porto, uma hora de bate-papo com ele aí, saber das ações, saber quantos alunos, tem grande novidade para os estudantes de Naviraí. Boa noite, obrigado por ter aceito o convite. Boa noite, Balta, é uma alegria. Né, que é, primeiramente, cumprimentar a todos da Tchê Produções, né, Correio do Sul TV, cumprimentar a todos que, os acompanhantes aí, que através dessa grande mídia, esse grande veículo de comunicação, para que a gente possa estar explanando, falando do trabalho, né, do trabalho da escola pública, do trabalho do professor para toda a população em geral. Vamos saber onde nasceu Admilson, a sua formação. É sul mato-grossense ou não? Não, eu sou paulista, né? Sou do interior do estado de São Paulo. Eu nasci na cidade de Presidente Epitácio, interior de São Paulo. Sempre costumo brincar que eu nasci ali com o pé dentro do rio, né? Que é interior do estado. Sou de família dali do interior do estado de São Paulo. Com relação à sua formação? Eu sou formado em Ciências Biológicas, que é a minha primeira formação. Na continuidade, fiz a licenciatura em Matemática, também sou professor de Matemática. Né? E a partir dessas duas formações aí, passei a morar em Naviraí, que foi no ano de 2000, exatamente 23 anos atrás. Foi quando ingressei aqui na minha profissão e na Rede Municipal de Educação, a qual eu estou até hoje. Tempo de Naviraí veio 2000 e com relação à área de educação, você formou e já veio trabalhar em educação? Sim, aqui? Formei, né, a formação foi no ano de 1999 e a partir de 2000 já vim para Naviraí para trabalhar, uma cidade que me recebeu aqui de braços abertos no ano de 2000, onde passei a ser professor primeiramente na Escola Municipal Odércio de Matos, né? Na sequência trabalhei também alguns meses na Escola Marechal Rondon e na Escola Maria Aquino, mas uma escola que tenho um carinho enorme, né, é a Escola Municipal Professor Milton Dias Porto, a escola a qual já tenho ali 23 anos de trabalho, né, dentro daquela unidade. Com relação à Escola Milton Dias Porto, você sabe a história da fundação, você sabe quem construiu aquela escola ou não? Sim, Balta, lendo os documentos, né, lendo todos os acervos que tem ali na escola, os documentos oficiais que ficam arquivados, que é uma prática comum das escolas. A escola Professor Milton Dias Porto, ela foi, né, iniciada, foi inaugurada no ano de 1996 e nós até no ano passado nós fizemos uma grande festa na escola, a festa de aniversário da escola, envolvendo todos os alunos para comemorar, né, os 26 anos da escola Milton Dias Porto. E inicialmente, né, a gente tem toda a história lá, ela foi construída na administração do então prefeito Onevan de Matos. Né? Tem até um comentário que na época que iniciou a construção, né, não tinha ainda muita casa ali por perto da escola, mas o prefeito daquele momento, o prefeito Onevan de Matos, né, ele foi um visionário, ele foi um visionário de colocar ali, de fazer, de edificar ali uma escola, uma unidade, e que hoje, né, os anos se passando, a escola, por um momento, ela ficou sozinha, houve a necessidade da construção de uma segunda unidade, que é a Escola José Carlos da Silva. Tem também naquele bairro uma escola, que é um CIEI, né, um Centro de Educação Infantil. Então, a Escola Milton Dias, que ali nasceu sozinha naquele bairro ali, hoje ela já conta com mais duas companheiras, né, para poder atender a toda a população. É um bairro muito grande, né, é o bairro Jardim Paraíso 1, 2, 3 e 4, tem o Vila Alta, agora o Nelson Trade e o Belo Horizonte. Quer dizer, são vários bairros ali formados e que a nossa escola e a Escola José Carlos e o CIEI Maria José, o CIEI Vera Brida, que é o Centro de Educação Infantil, atende ali a toda a comunidade. Beleza, é uma história legal isso aí também, que na época, né, quando o Onevan foi prefeito, falava-se que lá estavam construindo escola para vaca, para boi, para cavalo, porque era só mato ali, né? Mato não, campo, né? E hoje a realidade é bem outra. Bom, a gente vai para o intervalo rapidinho e volta ainda conversando com o nosso destaque de hoje. Conectar o mundo a você,
isso é bem fácil de acontecer. A melhor internet a gente tem para você. Internet voa, internet da melhor maneira. Em casa, no trabalho, tablet ou computador, internet voa, internet que já conquistou. Internet voa, internet voa, onde a conexão acontece. Internet é voa. Ligue agora 3461-7154 ou mande um WhatsApp para 99606-1645. Estamos de volta com o nosso programa Destaque da Semana, é o primeiro de 2023, hoje dia 2 de março. Iniciando aí com o diretor da escola, Milton Dias Porto, aqui de Naviraí. Com relação à escola, vamos voltar a falar da escola. Quanto tempo você trabalha na escola? Na escola Milton Dias, eu cheguei no ano de 2003, né? Exatamente no ano de 2003. Como já mencionei, os dois primeiros anos, né? Conheci as outras unidades, mas a partir da minha posse do concurso, ali de 2003, eu passei a atuar na escola Milton Dias, e trabalhei por alguns anos ali como professor de ciências biológicas e professor de matemática ali dentro da unidade. Tanto é que, né, alguns anos depois é comum ter algumas mães ali que lá no passado foram minhas estudantes, foram meus estudantes ali de sala de aula. Né? Sempre trabalhei com os alunos, com as turmas de sétima série, oitava série, né, sexta série naquele momento, a antiga quinta série, porque a partir do ano de 2009, teve uma reestruturação no ensino, né, Balta? E o governo passou a utilizar, a ofertar o ensino de 9 anos. E então as turmas passou, ao invés de série, passou a ser chamada de ano. Então nós, hoje, usamos a nomenclatura de primeiro ao nono ano, né? Primeiro ano, segundo ano. Tendo em vista essa oferta do governo, que foi uma oferta muito válida, que o ensino fundamental ele se completava com 8 anos de estudo, né? E no ano de 2009 para cá passou a ser, né, em 9 anos de estudo. É um ano a mais na vida da pessoa, né? Um ano a mais na vida de cada brasileiro que ele tem a oportunidade ali de estudar, de adquirir seu conhecimento. Beleza. Com relação à escola, você foi direto para professor ou já exerceu algum cargo dentro? Não me mantive. Primeiro, né, inicialmente, como professor. Aí depois passei a ser coordenador pedagógico da unidade, né? O diretor na época, ele tinha uma linha de trabalho pautada na questão da gestão democrática e a própria comunidade, os próprios professores escolhiam ali com a avaliação da direção da escola, escolhiam o coordenador. E no ano de 2006 eu coloquei meu nome em apreciação e de 2006 eu passei a ser, no ano de 2006, passei a ser coordenador pedagógico da unidade, atendendo ali, atuando nas séries finais, né, que é de sexto ao nono ano do ensino fundamental. Com relação à escolha do diretor, como é que é? Indicação, tem eleição, como é que funciona o sistema? Joia, Walter. Isso aí é um assunto muito importante, que quando eu vim para Naviraí, que eu conheci esse sistema de ensino, o jeito que o sistema de ensino trabalhava, me chamou muita atenção, né? É um trabalho voltado e pautado em cima da gestão democrática, né? É poder a comunidade escolar, e a comunidade escolar que eu menciono são os pais dos estudantes, os estudantes acima de 14 anos, assim como os servidores administrativos e os professores. Eles têm a oportunidade de votar, né? Primeiramente, a pessoa coloca o seu nome em apreciação, coloca o nome em apreciação. É baixado um edital, né? A gerência de educação confere tudo, realiza toda essa parte documental e nas unidades a gente realiza a eleição. E no ano de 2019, né? Então durante o período aí, né, para a gente entender bem, de 2006 até 2019, fiquei sempre sendo coordenador pedagógico, tive um período, uma experiência, fui convidado para o gestor, né, um dos gestores anteriores, para inaugurar uma escola. Eu trabalhei atuando ali na escola do bairro IP, né, no bairro Jardim IP, a escola Diomedes. Tive a oportunidade ali e o carinho com toda aquela comunidade e nós inauguramos aquela escola ali no final do ano de 2016, mas no ano de 2017 retornei para a escola Milton Dias Porto, né? Essa escola qual a gente fala que eu falo que tem esse enorme carinho, esse amor, esse,
esse carinho muito grande pela escola. E a eleição para diretor, né, como estava já seguindo nessa mesma linha, em 2019 realizou, a cada 3 anos que acontece. Então teve no ano de 2019, foi o primeiro ano que eu coloquei meu nome em apreciação naquele momento e fui candidato único naquela ocasião e toda a comunidade pôde aprovar o meu nome ali para ser diretor da unidade. Então estou agora nesse momento, né, na segunda gestão, mas iniciado para ser diretor, iniciei no ano de 2019. Parabéns, hein? Vale destacar, já é o segundo mandato, né? Isso é bom. Mostra que realmente o trabalho está sendo bem feito, com responsabilidade, com parcerias, né? Como é que está lá? Vocês têm a. Como é que chama? Associação de Professores e. PAI? Como é que chama? Ô, Bota, joia, muito bem, bem falado, bem lembrado desse assunto. Nós chamamos de APM, né? APM. Uhum. O diretor da escola, ele não trabalha sozinho. O diretor da escola precisa de ter ali as instâncias colegiadas, né? Nós chamamos de instância colegiada, que é o Conselho Escolar e a APM, que é a Associação de Pais e Mestres, né? O Conselho Escolar, como o próprio nome diz, é conselho. Ele trabalha junto ali, são pessoas representado por cada segmento de dentro da unidade, junto à direção da escola, nas tomadas de decisões, isso para o conselho. E a APM, que é chamada de Associação de Pais e Mestres, eles já têm um olhar um pouco mais a fim de, o caráter mesmo de aquisição de executar, né? A APM, ela acompanha os recursos que são direcionados à escola, que são direcionados à unidade, e a aplicação desses recursos, né? Que é importante dizer que todos os recursos direcionados, eles precisam chegar até os estudantes, eles precisam chegar até a comunidade escolar, na melhoria, né, do processo de ensino e aprendizagem dos estudantes. Quem está presidindo a APM? Hoje a nossa presidente é a Andrea Balbino, ela é mãe de um estudante nosso lá, ela tem 2 estudantes que estudam na nossa escola desde o primeiro aninho. E é uma pessoa bastante atuante, é uma pessoa que está sempre presente na escola, sempre quando tem as reuniões ordinárias e tem também os momentos que a gente chama assim de emergência. E a Andrea Balbino, leva até o agradecimento a ela. Ela está sempre presente junto com nós, junto com a direção, né? Acompanhando, viabilizando o direcionamento dos recursos da unidade. Beleza, aproveitar então e mandar um abraço para a presidente e todos, né, os profissionais de educação que trabalham nessa grande escola que tem a sua importância no município. Bom, a gente vai para mais um intervalo e volta ainda batendo um papo com o nosso destaque de hoje. Rapidinho. Paiol Moda Country, com as melhores marcas do mundo country. Moda masculina, feminina e infantil. Sempre com o melhor preço da região. Localizada na Rua Lagoa 188, Centro, em Naviraí. Fone 0-3461-4835. Você também pode fazer as suas compras pelo WhatsApp 0-6799-622-0978. Parcelamos nos cartões em até 10 vezes sem juros. Enviamos para todo o Brasil. Paiol Moda Country, você no seu melhor estilo. Estamos de volta com o nosso programa Destaque da Semana. Hoje, dia 2 de março, já foi carnaval. Agora o Brasil vai, né? Agora acho que passou a folia, né? E agora, março, a coisa anda, né? Partindo do princípio que falam que o Brasil, né, começa a caminhar depois do carnaval, né? Mas nós da educação, nós temos o nosso calendário escolar, que é um calendário revestido aí com 200 dias letivos no decorrer do ano, né? E quero aqui destacar a administração atual, né? A prefeita Raiza Matos, destacar também a nossa gerente de educação, a professora Tatiane Morsch, que desde o início, desde o final do ano passado, que a gente parava para conversar, eles defendiam o início de um calendário, né, o início das aulas, que fosse ainda dentro do mês de fevereiro, iniciar antes do carnaval. Então, na Viraí, ela foi agraciada com isso, a rede municipal de educação toda ganhou com isso, todos os estudantes, porque desde o dia 6 de fevereiro, né, os professores já estavam na escola, numa semana de jornada pedagógica, foi preparada uma semana de recepção para os professores.
É verdade, nós vivemos fazendo matéria lá, foi lá no Salão Paroquial. No Salão Paroquial, foi uma semana ali. Tem teatro. Teatro, de recepção para os professores ali, para todos os professores, tanto efetivos quanto os professores, né? Os contratados, então, para trabalhar o corrente ano letivo. Então, teve uma recepção muito calorosa ali, uma semana de jornada pedagógica para alinhar todos os pontos, para deixar tudo certo e receber os nossos estudantes que chegaram na escola no dia 13 de fevereiro, né? Paramos, tivemos a pausa ali do feriado do carnaval, mas o calendário escolar, as aulas dos estudantes mesmo, desde o dia 13 de fevereiro já foram efetivadas e estamos aí caminhando. Estamos no início do ano letivo, mas com as aulas que o sino já tocou, sempre brinco, que o sino já tocou no dia 13 de fevereiro, às 7 horas da manhã. Está todo mundo já em busca do aprendizado e também vale destacar quantos alunos você tem lá e quais são as séries. Na sede, hoje, nós temos 700 alunos, né? 700 alunos, com mais, hoje, né, as últimas atualizações ali, nós estamos nos aproximando de 150 alunos aqui na extensão, que posteriormente nós vamos estar falando aqui, né, da extensão. Então, na sede, hoje, eu tenho 700 estudantes, 700 alunos. Eles, uma faixa etária de idade ali, de 6 até 15 anos de idade, nós temos primeiro ano, né, 3 turmas de primeiro ano, 3 turmas de segundo, e assim de terceiro, de quarto, de quinto ano, sexto ano, né? A partir do sétimo ano nós temos 2 turmas de sétimo, 2 turmas de oitavo e 2 turmas maravilhosas que é o nono ano, né? Que é uma característica muito grande aí da rede municipal de educação, é ofertar, né? E eles têm um olhar muito carinhoso, tanto nas séries iniciais, que ela chega e vem até o quinto ano, como também para as séries finais do ensino fundamental, que é de sexto ao nono ano. Então, todas essas turmas nós temos lá na escola Milton Dias Porto. Beleza. A gente vai para o intervalo e volta para o diretor falar para você, amigo internauta, com relação à estrutura da escola. Tem novidade, né? Estamos sabendo aí. A gente vai saber tudo isso depois desse comercial. Você está planejando fazer live com qualidade? Conheça a produtora Tchê Produções em Naviraí. Ela está há mais de 20 anos no mercado e tem toda a estrutura para atender Naviraí e região. Maiores informações, 67-999-749-6649. Tchê Produções, qualidade e tecnologia. Estamos de volta com o nosso programa Destaque da Semana, hoje recebendo o diretor da escola Milton Dias Porto. Para você que acabou de chegar, esse é o nosso destaque de hoje, lembrando que é o nosso primeiro programa, de você agradecer o convite de você ter vindo, e a gente parou um período aí, férias, né? Alguém tem descansado nesse país, então a gente parou um período e estamos de volta. Bom, e com relação à infraestrutura da escola, como é que está tudo certo a nossa escola lá, Milton Dias? Ô, Balto, importante destacar, né? E dizer também que várias unidades da rede municipal, acredito que essas notícias já foram vinculadas aí nos meios de comunicação, né? Várias escolas passaram por reforma, né? Mas teve uma forma técnica de escolher quais escolas necessitariam primeiro das reformas. E tem escolas que necessitavam de chegar realmente primeiro à reforma, né? A escola Milton Dias, enquanto a reforma toda da infraestrutura, ela ficou, né, para um outro momento, que segundo a administração ainda sai dentro desse ano de 2023. Mas então, por ordem de prioridade, teve a reforma das outras unidades. Mas a notícia muito boa que nós temos, e eu sou muito feliz com isso, né? Claro que não consegui sozinho, nós precisamos aí dos líderes políticos, né? Tive muito apoio aqui do vereador da Casa de Leis aqui da cidade, da nossa cidade, da nossa Naviraí, foi o vereador Bolacha. Por intermédio dele, chegamos até a deputada Mara Caseiro, e ela, eu chamo de madrinha, ela foi madrinha da nossa escola, madrinha da escola Milton Dias Porto. Ela nos presenteou com um recurso da emenda parlamentar, e foi possível a gente fazer a aquisição de computador, de ar-condicionado, aparelhos de ar-condicionado para todas as salas de aula.
E, então, nós temos hoje na escola, nós temos 12 salas de aula que se convergem para 24 turmas e todas elas são climatizadas com um ar-condicionado potente, com um ar-condicionado que é o suficiente para poder manter a temperatura, manter um clima agradável para os estudantes. Porque é difícil, né? Estudar no calor, estudar com as condições ali que não favorece, influencia até no aprendizado da criança, influencia no trabalho também do professor, né? Então, os aparelhos de ar-condicionado, eles vieram assim em boa hora, vieram em bom momento, e a partir do momento que nós fizemos a aquisição via APM, nós já procuramos o quanto antes fazer a instalação desses aparelhos para que eles já pudessem ser utilizados. E hoje eu tenho essa alegria de poder falar, de compartilhar com toda a minha comunidade escolar, né? Essas salas aí com um ambiente confortável, um ambiente agradável para os estudantes e também para o trabalho do professor em si. Beleza, isso é muito bom. Mostra a responsabilidade, o compromisso do político que ajuda tanto na saúde, educação e outros setores que é importante para o Estado. Bom, agora sim a grande novidade que é a extensão. Como é que está a extensão? Já está funcionando? Aonde que vai funcionar ou já está funcionando? Qual que é a grande novidade com relação à extensão da escola? Muito bem. Nós, já era no final do ano passado, né? Final de 2022, a administração, por intermédio da professora Tatiane, que é a nossa gerente de educação, ela me convidou, me chamou e expôs a ideia, né? O pensamento, os planos que a nossa prefeita tinha, a doutora Raiza Matos, de montar ali no centro da cidade uma unidade, uma escola que ofertasse o ensino de primeiro ao quinto ano. Porque a história ela se inicia a partir do momento em que a rede estadual ela passou a ofertar mais as séries finais do ensino fundamental, que inicia-se ali no sexto ano, né, até o ensino médio, até o terceiro ano do ensino médio. E o ensino de primeiro ao quinto ano, ele ficou com uma responsabilidade maior da rede municipal de educação. E com isso, as escolas, né, as escolas ali que atendiam a região central de Naviraí, a maioria delas eram escolas estaduais. Então tinha essa problemática, tinha toda essa preocupação e a administração atual pensou nesse caminho, pensou nessa ideia, né, de instituir, de colocar ali no centro da cidade uma unidade, né, que ofertasse o ensino de primeiro ao quinto ano. Então nós tínhamos a preocupação, e a prefeita me chamou naquele momento, juntamente ali com a gerente Tatiane, e nós falou dessa ideia. Ele nos apresentou ali o prédio, que tinha uma intenção na prefeitura, e apresentou o prédio da antiga escola Max Reino, localizada ali na rua Panamá, número 115, que passou então a ser uma extensão da escola Milton Dias Porto, né? Porque a partir daí então nós faríamos ali toda a organização de todo o mobiliário para poder já no ano de 2023, que é esse atual ano que estamos, já iniciar ali com os estudantes. Trabalhamos arduamente no mês de finalzinho de novembro, tá? E no mês de dezembro até mesmo chegar ali os últimos dias de trabalho, junto com toda a equipe, junto com todos os servidores lá da escola Milton Dias Porto, nós já deixamos o ambiente praticamente preparado, praticamente pronto, né, daquele prédio que é a antiga escola Max Reino, ali no centro da cidade. E é denominada, passou a ser denominada, né, por escola, é extensão da EMF Professor Milton Dias Porto, escola Professor Luiz Carlos Mantuan. E importante dizer e levar ao conhecimento de todos, né? Esse professor Luiz Carlos Mantuan, ele foi um professor que deixou o seu legado, deixou a sua história na educação de Naviraí. Ele foi professor da rede municipal, ele foi professor da rede estadual de ensino, né? Vindo a falecer aí num trágico acidente. E hoje a extensão da nossa escola, a extensão da escola Milton Dias Porto, é denominada Professor Luiz Carlos Mantuan. Beleza. A gente vai para um rápido intervalo e volta ainda batendo um papo com o nosso destaque de hoje. É rapidinho.
Alô, amigo caminhoneiro! Você sabia que em Naviraí você encontra a mais completa loja e oficina, onde você encontra tudo para o seu caminhão? Estou falando da Pesadão Autopeças e Acessórios. Você encontra baterias das melhores marcas, para-lamas para vários modelos de carretas, climatizador, caixa para a cozinha, geladeira para o seu conforto, faróis de LED, palhetas, motor de partida, filtro de ar, ponteiras para escape e ainda serviço na parte elétrica com profissionais qualificados. Na compra de antena de rádio comunicação da Estelbras, você ganha um brinde. Pesadão Autopeças e Acessórios, na BR-163, quilômetro 126, próximo ao Trevo das Araras, em Naviraí, no Mato Grosso do Sul. Fone 3461-0066. Celular 99985-6229. Pesadão Autopeças e Acessórios. Estamos de volta com o nosso programa de destaque da semana. Hoje, dia 2 de março, né, 2023, o primeiro programa do ano. Convidar você, amigo internauta, para se inscrever no nosso canal no YouTube. Cadê? Está aqui no rodapé, está aparecendo aí. Olá, professor, apareceu lá. Está enxergando lá? Olá. No rodapé, tudo opa, certinho. Está lá no YouTube, Correio do Sul TV. Você se inscreve, você compartilha, curte o nosso material nesse famoso YouTube. E também convidar você a compartilhar o nosso material nesse outro que aparece aí, o famoso Facebook. Está ali o Facebook Correio do Sul TV. Para você assistir outras matérias, outros materiais, outras edições, é no YouTube ou no Facebook, fica tudo arquivado. Mais uma vez está ali para você, ó, no YouTube Correio do Sul TV. Aí tem várias entrevistas, tem os jornais que a gente faz toda quarta-feira, tem outro destaque, os destaques do ano passado, enfim, ficou no arquivo. E para você que chegou agora em casa, você pode assistir tudo em alta resolução se você tiver uma TV Smart. Entra no YouTube, procura lá Correio do Sul TV e você vai ver tudo em alta resolução. Você viu? Tecnologia nos ajudando, né? Opa, em breve nós vamos ter... Já está no Instagram ou não? Está no Instagram também. Só que está sem o logotipo do Instagram, mas na outra edição a gente coloca para você. Bom, voltando ao nosso roteiro, com relação à extensão, quantos alunos serão atendidos? Nós temos hoje, né, nós estamos nos aproximando já de 150 alunos matriculados. Nós vamos ter capacidade ali para chegar até 14 turmas que nós temos à nossa disposição, 7 salas de aula, e nós vamos ter, vamos chegar até 14 turmas. Hoje, para uma unidade que começou agora, no último dia 13, com os estudantes, nós estamos nos aproximando já de 150 estudantes. Nós temos alunos de primeiro, segundo, terceiro e quarto e quinto ano, né? Nós atendemos também alguns alunos, né, da zona rural, né? Estuda isso, os alunos da zona rural, nós atendemos ali também na extensão, e assim como vários estudantes que estão aí nessa faixa etária de idade, que estão nas séries iniciais do ensino fundamental, que são moradores aí do centro da cidade, que para se deslocar, né, até os bairros, para a escola, fica longe, né? Então, nós estamos hoje aí se aproximando de 150 estudantes ali na unidade. Mas as matrículas se encerraram? É. Ou já encerraram e deu sequência? Como é que é? Não, importante falar, importante lembrar, né? E importante também para você que está assistindo, para você que teve acesso a essas informações, divulgue, né? Reproduzir essa informação. Nós temos ainda vaga para todas as turmas, nós temos vaga para primeiro ano, segundo, terceiro, quarto e o quinto ano. Nós temos vaga para todas essas séries anos aí, ali na unidade ainda à disposição. Basta procurar, né, a secretaria da escola com os documentos necessários e a gente faz a efetivação da matrícula do estudante. Beleza, isso é muito bom. É sinal que a coisa está andando, está fluindo. Agora, com relação aos kits escolares que vem, que o município já iniciou a distribuição, o que tem lá nesse kit? Nós temos até a matéria, o Juninho vai sobrepor para nós, né? A gente fez uma matéria lá na Associação dos Professores, na semana passada, que houve a entrega, né? Você está vendo as imagens aí, né, da entrega desses kits.
Como é que funciona isso aí? O que tem dentro, né, daquela pasta? Qual que é o kit? O que, que vem lá? Olha, Balta, a lista de material é grande, né? É grande e necessária. É, eu quero aqui destacar esses 23 anos que eu conheço a educação de Naviraí, né? Cada um, né, tem o seu formato, o seu jeito de administrar, de gerir, mas esse ano os estudantes da Rede Municipal de Educação de Naviraí, eles foram não vou falar presenteados, mas eles foram, me fugiu assim a palavra. Mas todo aquele esforço que a gente entende, né, a família, toda a dificuldade para aquisição de material, o aluno ele teve acesso esse ano a esses kits, a esse kit de material. Nesse kit continha lápis, borracha, caneta, lápis de cor, caderno, né? Para os estudantes de primeiro ao quinto ano é o caderno de brochura, né, que é o caderno que não tem o arame, não tem a espiral. Para os alunos de sexta ao nono ano já é o caderno que tem a espiral, também de 96 folhas, foram 5 cadernos que foram entregues para os estudantes. Teve também, né, e é importante, a matéria explica no dia da entrega do kit, teve também o kit para os estudantes da educação infantil, né, da educação infantil. Assim como o uniforme escolar, né, a camiseta, o uniforme escolar, a gente vê e acompanha e vê a alegria das famílias, certo? De ver o recurso público chegar, né, na fonte, chegar na base, chegar a quem realmente precisa. Então, a administração desse momento, a prefeita Raiza Matos, a professora Tatiane Morte, nossa gerente municipal de educação, não mediu esforço. Eu vi e foi possível acompanhar todo o zelo, todo o capricho para que esse kit fosse entregue agora no início do ano letivo nas unidades escolares. Estamos, já foi feita toda a entrega de grande parte, tem algumas turmas, alguns estudantes que está sendo finalizado a entrega, até porque são 8 mil kits, né, para 8 mil estudantes, então tem toda uma questão de logística, né, para hoje, para essa data que nós estamos falando. Eu acredito aí que mais de 90% dos estudantes já recebeu o seu kit. Isso é muito bom, mostra a preocupação do poder público em investir, valorizar desde a criança até o professor, está todo mundo sendo agraciado, vamos dizer assim. Né? E esse investimento foi importante, foi para o estudante, né, que é o produto final ali, e também para os professores. Os professores também receberam, né, uma mochila, uma bolsa com os materiais necessários ao dia a dia do professor. E é uma forma também, uma forma carinhosa e uma forma que desses recursos chegar também a quem faz com que a educação aconteça, né? A quem trabalha e faz com que o aprendizado aconteça. Eu sempre brinco lá na minha escola, sempre falo para os estudantes, né? O nosso papel enquanto professor, a gente às vezes resume, ensinar a ler, escrever e fazer conta e interpretar, né? Mas o papel do professor, ele vai além disso daí, né? Nós também temos aquela função social, de se pautar em cima da ética, de ensinar, né, ensinar com amor, com carinho, com dedicação. E esse olhar, a nossa prefeita, nesse momento, ela teve para com os professores, e cada professor também, se não recebeu, mas vai estar recebendo um kit de material escolar para o decorrer do ano letivo. Beleza, mais uma vez, parabenizar a administração municipal. Bom, a gente vai para mais um intervalo e volta ainda dessa vez. Tem umas fotos, né? Tem umas fotos para mostrar aí, né? É rapidinho depois desse comercial. Por onde passa, ele mexe com as nossas lembranças. É que de geração em geração, de gota em gota, foi com ele que aprendemos que não existe nada mais importante do que a vida. Ei, amigo Zé Gotinha, que bom te ter de volta para reconstruir a vacinação do Brasil. E para dar início ao movimento nacional pela vacinação, vai começar a dose de reforço bivalente contra a Covid-19 para grupos prioritários. Vamos salvar vidas, sim. Vacina é vida. Vacina é para todos. Ministério da Saúde, Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal. Apoio ANIP, Associação Naviraiense de Imprensa Profissional, Jornal Correio do Sul TV e Tchê Produções. Estamos de volta com o nosso programa Destaque da Semana. Quase acabando, hein? O negócio passa rápido. Mas antes a gente tem umas fotos, né? Que a gente vai, o diretor vai comentar, afinal,
Juninho, joga aqui para a gente saber essas fotos da ONU. Vai comentando aí. Então, nós preparamos essas imagens aí, que é da nossa extensão, né? Tem um pátio coberto ali para estar recepcionando os estudantes, para eles terem ali uma proteção na hora do intervalo, né? Tem mesa de refeitório, parte administrativa. Essa anterior é a parte administrativa da escola, secretaria de escola, né? De lá da unidade. E secretaria, essa é a quadra de esporte, né? Muito importante aí para os estudantes, né? Praticar as aulas aí de educação física. E tem bastante imagem. É, o prédio lá, a edificação, elas são de 2 andares, né? Então as salas ali tem todas as adaptações. Legal. Opa, também a sala de aula já montada, formadinha, né, com carteira nova. Isso daí é o diretor, às vezes. Ali está o nosso... Às vezes, um sábado à tarde, a gente tem... Tô brincando, mas a gente tem que acompanhar tudo de perto, né? Verificar tudo certinho. E quero destacar o trabalho maravilhoso das nossas meninas, das nossas servidoras administrativas. Tem um pátio bonito lá para as crianças, né? Um pátio bonito, bem diversificado aí para a criança. Um ambiente bastante... bastante agradável para os nossos alunos, até porque eles merecem, né? Os nossos estudantes. Outra sala aí, né? São outra sala de aula. Essa com a carteira, dessas carteiras aí de cor amarela, elas são mais baixinhas, né? São as carteiras preparadas, Balta, para os estudantes, para o primeiro aninho, estudantes de 6, 7 anos de idade. É importante salientar que tem esse cuidado também, Com relação à altura ali. Com relação à altura, né? São as carteiras... Essa daí já são as carteiras elas são um pouco mais altas, que é para os alunos de 4º e 5º ano. Adolescente. Já são um pouco maiores, então a cadeira é um pouco maior também. Essa é a mesma imagem. Quantas salas tem? Se repete. Então, salas de aulas, nós temos 7. Sete? Elas se desdobram para cá. E essa galera aí? Essa galera aí já estão... Olha lá, foi o dia da recepção. Foi o primeiro dia de aula aí, as professoras prepararam uma atividade aí para recepcioná-los. E eles estão na maior alegria, na maior felicidade, tá? E tem algumas imagens também aí que é da administração apresentando os projetos da administração, né? Tem vários projetos que eles... Olha lá o pessoal na quadra. Isso, olha lá na quadra já. Tem vários projetos que, como o projeto da robótica, que é ofertado nessa unidade e todas as outras unidades. É importante salientar que tudo que é ofertado em uma unidade é também para todas as outras, né? De uma forma geral. Aí são os nossos estudantes. As boas-vindas. Isso, esses são os nossos professores. Quero destacar, e apareceu nessa imagem aqui, a nossa coordenadora. Cadê? Que fica lá na unidade. Volta. Isso, ela está logo ali na frente, ali, ó. Acho que é da minha esquerda aqui, né? Então vai estar do lado direito do... Isso. Isso. É a coordenadora Adriana, a professora Adriana Aquino. Aí na unidade ela exerce a função de coordenadora pedagógica e é uma pessoa... É muito competente para exercer o trabalho, é uma pessoa que eu confio bastante, está lá, né, pronta para estar dando um suporte, um amparo para os professores. E aí é toda a galera, no dia da recepção, nesses primeiros dias de aula aí. Quantos profissionais estão trabalhando aí? Não. Hoje, compreendendo todos os turnos, né, mais o professor de apoio, que faz parte aí da educação inclusiva, que nós... De repente, num outro momento, a gente volta até aqui para poder falar que nós temos o núcleo da educação inclusiva, que é coordenado pela professora Isilda. Então, junto com toda essa equipe, nós estamos hoje em torno de 25 professores. 25 professores. Bastante gente, né? É legal. Aí só a meninada aí já fazendo as atividades na bexiga lá, ó, com as vogais. E a gente sempre fala para explorar todos os ambientes, né? Tanto a sala de aula quanto o ambiente externo. São as crianças ali, ó, com o material voltado para a alfabetização. Material, vale destacar, adquirido, né, através da Gerência Municipal de Educação, que é o alfabeto móvel. Bom, hein? E outras atividades mais aí. Parabéns, hein? Aí, ó. Acho que tem mais foto, mas a gente vai deixar para uma outra oportunidade. Isso, tem bastante. Temos bastante. Questão de horário também, de tempo, né? Isso, nós temos bastante imagem ali, bastante registro, porque é importante, né? Dentro da unidade, a gente, a cada atividade, a cada passo, eu sempre oriento
a coordenação pedagógica da escola, os professores também, desenvolver uma atividade, é uma atividade legal, é uma atividade de destaque, registra essa atividade para ficar nos arquivos, para que a gente possa, num momento igual esse, Balta, num momento igual esse, a gente possa levar o conhecimento de toda a comunidade, levar o conhecimento de todos. Beleza. Bom, como é o nosso último bloco, quero agradecer a tua presença aqui, o nosso primeiro destaque do ano, né? Que você deixe a mensagem aí a professores, alunos, né? Todo o pessoal que fazem parte da comunidade escolar. Muito bem, Balta. Primeiramente, mais uma vez, né? Muito obrigado por essa oportunidade. Muito obrigado por ter oportunizado esse momento de estar vindo aqui falar um pouco, né? Do professor, né? Da figura, da imagem do professor. Falar do professor Edmilson, daquele que saiu de lá do interior do estado de São Paulo, filho de agricultores, e que seguiu a vida aqui, a vida profissional dentro do município de Naviraí, né, fazendo parte da rede municipal de educação e tendo sempre esse compromisso, sempre esse olhar. Mas destaco que a gente, dentro da unidade, nós não trabalhamos sozinho, tem toda uma equipe, né, e tem as pessoas que, em determinado momento, depositar o voto de confiança no nosso trabalho. E a gente procura todos os dias fazer sempre, fazer cada vez melhor. Né? Deixo um grande abraço a todos os pais dos alunos matriculados na extensão, professor Luiz Carlos Mantuan. Deixo um grande abraço, um carinho enorme a todos os pais dos estudantes matriculados na escola Milton Dias Porto, na escola localizada lá no Jardim Paraíso. Deixo assim também um grande abraço, um carinho enorme pelos nossos professores lotados nas nossas unidades, tanto na sede quanto na extensão. Também para os nossos servidores administrativos, né? Pessoal da secretaria, os nossos estagiários, Balta, não podemos esquecer deles, e os nossos professores. Né? É uma grande alegria poder chegar até aqui, utilizar esse meio de comunicação para falar um pouco do nosso dia a dia, para falar um pouco do nosso trabalho. Estamos no início do ano letivo e temos muitas ações, temos muitos projetos para ser desenvolvidos no decorrer desse ano. Né? E desejamos aí, tanto a mim, quanto toda a minha equipe, como para todas as escolas da Rede Municipal de Ensino de Naviraí, um grande sucesso no ano de 2023. Opa, é verdade, porque o início, o 2023... começando agora. Amigo internauta, espero que você tenha gostado. Foi um bate-papo legal aqui com o diretor da escola Milton Dias Porto. A gente conheceu um pouco como é que é a escola, a extensão, cursos, enfim. Foi um bate-papo legal. Espero que você tenha gostado. Tem um encontro marcado na próxima quinta-feira, trazendo para você sempre um tema diferente com um convidado diferente. Bom final de semana e até a próxima edição. Até lá! Até lá! Forte abraço.